Então, agora vamos fechar o buraco, né? Então a gente localizamos esse pedaço aqui de metal, não sei o que é, mas se vocês, né, puderem identificar e conhecer, quiser comentar aí no canal do Mané Floripa, aí será bem-vindo aí. Bate aí o joinha aí, o like, né? E se inscreva aí no nosso canal, né? Que foi o nosso achado de hoje, né? Bem promissor, foi bem fundo, mas é uma peça assim bem realmente diferente. Não dá pra gente, né, descrever, mas se alguém conhecer, tá aí, tá certo? Até mais então.